O detento Railerson Marques Pinheiro, de 23 anos, foi morto a tiros durante o banho de sol na manhã de hoje na unidade prisional de Quari. Segundo a polícia, a arma usada foi jogada por criminosos que estavam do lado de fora do presídio. Railerson respondia por homicídio e estava preso desde julho. Ele tinha desavenças com outros detentos. Depois do crime, a polícia fez uma revista e a recontagem dos presos e não houve fugas. E agora à tarde, no centro de detenção provisória, na BR-174, detentas se rebelaram e fizeram reféns. Quem acompanha e traz os detalhes para a gente é o repórter Fred Rocha. O motim começou por volta das 3 horas da tarde. Segundo a Secretaria de Administração Penitenciária, foi durante o procedimento de tranca. Lá dentro estão 3 reféns. São agentes penitenciários. Há rumores de que a motivação para isto seria que as detentas querem a presença da mãe do bebê de apenas 7 meses estuprado pelos próprios pais. O clima continua tenso. Elas atearam fogo lá dentro. Aqui do lado de fora a movimentação é grande. Por aqui já passaram equipes da Polícia de Choque, ROCAM, Corpo de Bombeiros, inclusive o presidente da Comissão de Direitos Humanos da OAB, Epitácio Almeida. A presença dele era um pedido delas. Aqui também estão os militares da Força Nacional, que impedem a entrada da imprensa. Hoje foi dia de levar roupas para os detentos que ficam nos outros presídios aqui na entrada da BR-174. Os familiares que estão retornando de lá de dentro dizem a mesma coisa, que há uma gritaria muito grande e que tem uma negociação em andamento entre as detentas e a polícia e que o clima é bastante pesado. A qualquer momento podemos voltar com mais informações direto aqui do Centro de Detenção Provisória Feminino que fica na BR-174. Fred Rocha para o Jornal em Tempo. Bom, e agora há pouco nós recebemos a notícia de que essa rebelião das mulheres presidiárias lá no CDPF já foi completamente controlada. Os detalhes você acompanha amanhã no programa Agora e também no Boletim em Tempo às 10 horas. Você conhece alguma mulher que nunca usou o sapato alto na vida? É difícil, né? A maioria gosta e muito. Só que para os especialistas, o uso inadequado pode provocar alterações musculares e nas articulações. Um acessório que encanta, sinônimo de elegância e poder. As justificativas de quem usa salto são as mesmas. Alex Almeida sabe bem o que é isso. A peça é tão desejada pela professora que tem até um lugarzinho especial. Ao todo, são 62 pares de vários estilos e tamanhos. E para não dizer que não descansa os pés, ela tem sim 3 sapatilhas, 2 rasteirinhas e 5 tênis. O salto, ele é um acessório da roupa. Ele faz toda a diferença. Eu acho que quando a mulher põe um salto, muda todo o visual, né? E é algo que eu uso com muita naturalidade para mim. E essa mania de colecionar saltos é mais séria que se pensa? O uso de Alexa é de segunda a sexta-feira, das 7 da manhã às 10 da noite. Rotina há 20 anos. E até hoje, não sentiu nenhum desconforto em andar nas alturas. Essa relação das mulheres com o salto alto é tão séria que virou pesquisa. A última divulgada este ano mostra que 87,5% não dispensam o acessório em festas e eventos. Mas o uso durante a semana é mais frequente. Quase 45% usam pelo menos 5 vezes ao mês e em períodos longos. Se eu andar de salto, a quantidade que eu ando no meu dia a dia, eu canso bem menos do que se eu utilizar uma sapatilha. Eu acho que é a questão do hábito. Se por um lado o salto é o queridinho da mulherada, dependendo do uso, para os especialistas é considerado um vilão à saúde dos músculos e articulações. Não é o salto vilão, e sim usar o salto em demasia. E aí entra em uma espécie de hiperlordose. Então isso faz um esforço maior nessa região posterior da coluna.
A pesquisa feita pela Associação de Empresas de Calçados mostra que 95,7% das mulheres sentem dores nos pés, 59,4% sentem formigamento na região, 46,7% sofrem com dores nos tornozelos e 44,8% sentem dores na coluna e 37,6% das mulheres sentem dores nos joelhos. Em casos de entorses ou problemas desenvolvidos pelo mau uso do salto, a fisioterapia pode ajudar. Em alguns casos, o Pilates é o mais recomendado. E a fisioterapia, ela entra como tratamento de reabilitação, né, de imediato. Neste laboratório da UFAM, maquinários também são usados para identificar problemas posturais. Este professor de educação física fez uma pesquisa recente sobre o uso do calçado de salto alto na postura corporal. Você pode aumentar também o desgaste na região do joelho, na região do pé, principalmente na região anterior, que a gente chama de antepé. Pelo aumento do salto, as cargas aumentam lá. Pensando nisso, as lojas especializadas em sapatos femininos já começaram a mudar a qualidade dos produtos. As nossas clientes são exigentes, né? Elas querem conforto, mas também buscam um salto que deixe ela nas alturas. Nós trabalhamos com a linha Comfort, né? Justamente para dar o conforto dos pés e também para dar estabilidade, né, para as mulheres. A Miss Brasil e a Miss Amazonas estiveram em uma tarde de autógrafos em uma loja de sapatos em um shopping na zona centro-sul de Manaus. Até para essas mulheres, a rotina de andar nas alturas tem segredos. No meu caso, quando fico fotografando um dia inteiro ou desfilando, é legal fazer bastante alongamento no fim do dia. Então sempre colocar os pés para cima quando chega em casa para ficar mais relaxada e cuidar, né? Que a gente usa o joelho para a vida toda. Entenderam, né? Os especialistas disseram e as misses confirmaram. O perigo não está no uso, e sim no exagero dos saltos. O Jornal em Tempo Impresso comemora hoje 30 anos de história e reafirma o compromisso de informar com qualidade e responsabilidade. A história do jornal Amazonas em Tempo começa no dia 6 de setembro de 1987. Um projeto que surgiu com ousadia, formado por um grupo de jovens jornalistas. Entre eles, Emengarda Junqueira e Mário Adolfo. O jornal foi pioneiro nos cadernos de cultura e economia e o primeiro a ter uma edição 100% em cores. Hoje faz parte do grupo Raman Neves de Comunicação, comandado pelo empresário Otávio Raman Neves. Com 50 anos de profissão, 20 no Amazonas em Tempo, editor da coluna Opinião, Aldísio Filgueiras, fala que mesmo na era digital, escrever ainda é um prazer para um jornalista. Eu me sinto mais realizado inteiro, como ser humano, como pessoa, escrevendo. Tá? Então, escrever num jornal que tem a visibilidade do Amazonas em Tempo, há quase 20 anos do Amazonas em Tempo, é um prazer maior ainda. Já a editora de fotografias se orgulha de ser escolhida para expor imagens jornalísticas no livro O Melhor do Fotojornalismo. Então, nós estamos aí vivendo, né, o cotidiano, o dia a dia, conhecendo pessoas, artistas, vivendo a situação da população, histórias tristes, alegres, curiosas. Então, eu acho que eu sou muito feliz de fazer parte dessa equipe. O jornal faz história até os dias de hoje e revela talentos, como Ana Luísa, estagiária que ganhou de presente a matéria de capa de aniversário. Eu nem sabia, na verdade, que ia sair na capa. Então, quando eu vi, eu fiquei muito surpresa, fiquei muito feliz também. Eu não era nascida na época, então foi toda uma tarefa de pesquisa, de conversa, principalmente com o Mário Adolfo. E aí, deu no que deu. Na redação, as notícias chegam a todo momento. Na redação é assim, a notícia não para. Agora há pouco tivemos a informação de que há uma rebelião em um presídio feminino aqui na capital. As equipes do Amazonas em Tempo já estão preparadas para irem às ruas e logo, logo, o público já será informado.
E em meio a essa loucura da redação, encontramos seu Jorge, 26 anos de Amazonas em Tempo, que se orgulha de estar no lugar que até foi a moradia dele. Morei 6 meses na empresa. Aí eu fui conhecer o que era a família. O jornal, para mim, é uma mãe, foi a mãe e um pai até hoje. Claro que a gente tem um pouco de dificuldade, mas a dificuldade a gente supera. E o dia a dia é esse, contar histórias todos os dias, informar a população, seja por via impressa ou online em tempo real. O Jornal Amazonas em Tempo reforça mais uma vez o compromisso com o leitor nesses 30 anos de atuação no Amazonas. Parabéns a todos os colegas lá do São Jorge. Jornal em Tempo da TV termina agora, amanhã tem de novo, 18h15. Até lá.